Olá, pessoal. Meu nome é Vanessa Lisboa. Estamos com mais um Educar em Casa. Essa é a nossa sétima aula de português para o sétimo ano. A fala da personagem. Ao contar uma história, o narrador pode apresentar ao leitor a fala do personagem destas maneiras. Primeiro, o narrador reproduz a fala tal como foi dita pela personagem. Neste caso, ele deixa a personagem falar por si mesma. Ou o narrador conta para o leitor o que a personagem falou. Neste caso, ele fala pela personagem. Vamos olhar os textos a seguir. No texto 1, após alguns minutos de espera, a recepcionista apareceu. Olá, garoto. O senhor Omar não poderá atendê-lo. Ele está muito ocupado. Mas, senhora, você falou que sou eu quem estou à procura dele? Sim. E insisto que ele não aparecerá para atendê-lo. Cabisbaixo, João agradeceu e saiu pela porta da frente, dobrou a esquina da casa e pulou o muro dos fundos. Em poucos minutos estava na biblioteca do avô, onde o velho ancião se encontrava sentado em sua poltrona, cercado por pilhas de papéis. Agora observemos o texto 2. Após alguns minutos de espera, a recepcionista apareceu dizendo que ele não poderia atendê-lo. João perguntou se ela havia dito que era ele quem estava à sua espera. Mas quando a recepcionista lhe comunicara que, mesmo sendo ele, o senhor Omar não iria recebê-lo, cabisbaixo, agradeceu e saiu da casa, dobrou a esquina e pulou o muro. Minutos depois, encontrou seu avô na biblioteca, sentado em sua poltrona e cercado por pilhas de papéis. Vamos olhar a organização dos textos. Você deve ter percebido que esses textos apresentam semelhanças e diferenças. No texto 1, o narrador reproduz as falas das personagens tal como foram ditas. Observem o trecho que eu tirei do texto 1. Olá, garoto. O senhor Omar não poderá atendê-lo. Ele está muito ocupado. Fica muito claro de que quem disse essa frase foi a recepcionista. Mas, senhora, você falou que sou eu quem estou à procura dele? Também fica muito claro de que quem fala é o João. Sim, e insisto que ele não poderá atendê-lo. Essa é uma maneira de contar a fala da personagem, através do discurso direto. Observemos agora o texto 2. No texto 2, o narrador conta o que as personagens falaram. Observe no trecho que eu destaquei. João perguntou se havia dito que era ele quem estava à sua espera. Mas quando a recepcionista lhe comunicara que, mesmo sendo ele, o senhor Omar não iria recebê-lo, cabisbaixo agradeceu e saiu da casa. Observem que no texto 1, isto está em forma de fala, é o personagem quem fala. Aqui é o narrador quem fala. Ou seja, essa maneira de contar a fala do personagem chama-se discurso indireto. Ao contar uma história, o narrador pode escolher uma dessas maneiras para revelar o eu das personagens da fala. O uso da fala direta possibilita dar maior realismo à história, aproximar mais a personagem do leitor e caracterizar a personagem. No discurso direto, você deve ter observado que a fala é introduzida por travessão e a fala aparece em parágrafos. Agora é a sua vez. Organize os dados da história que você vai contar, o nome e as características das personagens, o narrador e o resumo da história. Olhemos o esqueminha. Personagem A, nome e características. Isso é você quem dá. Ao personagem B, da mesma forma. Narrador. Escolha quem será o narrador da história. Ele será o narrador observador ou o narrador personagem, pode ser o personagem A ou o personagem B. E faça um resumo da história. Ou seja, qual é o enredo em que a história estará inserida? Por fim, a escrita. Agora é a hora de escrever a sua história.
use o discurso direto ou indireto para contar a fala das personagens. E após escrito, vamos revisar o seu texto. Ao reler e revisar o seu texto, observe se, além de contar o que a personagem faz, você também contou o que ela pensa e sente. Enquanto estiver escrevendo e relendo sua história, pergunte-se, neste momento, o que a personagem pensou? O que ela sentiu? Essas perguntas ajudarão a você a explorar o mundo interior da personagem. Para uma revisão do seu texto, você também pode se guiar pelo roteiro de revisão que eu vou mostrar logo a seguir. Este é um roteiro de revisão que pode te ajudar na confecção do seu texto. São alguns pontos que eu elenquei. O primeiro ponto: as ações, as falas e as características das personagens estão relatadas de modo coerente com a posição do narrador? Depois você deve observar se as falas são adequadas às personagens, se você está empregando o discurso direto e indireto para reproduzir a fala das personagens, se o texto atende à proposta, se a sequência entre os fatos relatados, se no texto predomina uma ideia central, se as suas frases elas estão claras, se o vocabulário empregado está adequado, se não há repetição desnecessária de palavras, se as palavras estão escritas corretamente, se os sinais de pontuação eles estão sendo usados corretamente, se a sua letra está legível, se as margens elas são regulares, se há espaço para indicar o início dos parágrafos e se não há rasuras no seu texto. Após observados todos esses pontos, se o seu texto se enquadrar em todas essas questões, o seu texto está pronto para ser lido por outras pessoas. Mas, caso necessite e caso você queira, que é muito importante, você pode, após a revisão do seu texto, segundo o roteiro de revisão apresentado anteriormente, você vai reescrever o seu texto revisado, atento à escrita, à gramática e à organização da frase do texto. E se você quiser, você também pode fazer desenhos ou colar fotos para ilustrar. Então, o que nós aprendemos hoje? Primeiro, nós aprendemos que existem duas possibilidades para contar a fala dos personagens. Depois, nós aprendemos a reconhecer o discurso direto e o discurso indireto. Aprendemos também a criar uma história usando essas duas possibilidades para relatar a fala das personagens. Aprendemos a preparar, revisar e reescrever uma história usando o discurso direto e indireto. E essas são as referências. Eu usei o livro Oficina de Escritores para o sétimo ano para montar a nossa aula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Uma ótima produção de texto para vocês e até a próxima aula de português.